Se você ainda acredita que trabalho duro, comida boa e vontade de ser bem-sucedido são suficientes para ter um restaurante de sucesso, você está prestes a montar um negócio que não vai dar certo. Eu sou o Marcelo Marani e vou te mostrar agora quais são 7 fatores indispensáveis para se criar um restaurante de sucesso ou qualquer outro negócio no segmento de gastronomia e ter sucesso. Para montar um negócio, você vai precisar pensar em um projeto, como quando você quer construir uma casa, por exemplo. Eu nem sei se você já construiu alguma casa alguma vez, mas não importa. Quando você quer construir uma casa, você não pode ir subindo as paredes feito um maluco e ver o que acontece no final, certo? Se você fizer isso, você corre um grande risco de construir a sua casa toda torta, fora de nível, e o pior, você pode construir uma casa que vai cair em pouco tempo, porque você não tem o alicerce para que ela fique de pé. Assim como quando você vai construir uma casa, você procura profissionais como um arquiteto, um mestre de obras, um pedreiro, que são profissionais capacitados para te ajudar a construir esse projeto, você também precisa de conhecimento especializado quando vai abrir um negócio. Você vai precisar de um bom plano de negócios, um bom plano de marketing e vendas, e vai precisar aprender a fazer gestão. Isso pode ser, inclusive, mais importante do que o seu próprio cardápio, ou quem sabe, mais importante que os equipamentos que você deseja comprar. Então, ter um plano de negócios é, sem dúvida nenhuma, o primeiro fator indispensável para criar um negócio de sucesso. Esse documento vai funcionar como um projeto de uma casa. Ele vai te ajudar a prever todos os obstáculos e as oportunidades que você vai ter antes de abrir as portas do seu restaurante. Sempre que eu converso com pessoas que querem montar um negócio, eu percebo que elas já sabem a importância desse documento, mas na prática quase ninguém acaba fazendo esse tal documento. E o que, na minha opinião, é um erro gravíssimo de planejamento. Já que você quer começar um negócio, você precisa começar na direção certa. O segundo fator indispensável para o sucesso do seu negócio é a escolha do ponto de vendas. E eu posso te falar com toda certeza que a escolha do ponto de vendas é uma das escolhas mais importantes para o seu restaurante e deve ser feita com base no tipo de restaurante que você quer montar. E o que eu quero te dizer com isso? Vamos ver um exemplo. Se você quer montar um self-service para atender aquele público dos dias de semana, é legal que você encontre um ponto bastante movimentado. Se for uma cidade do interior, você precisa estar no centro dessa cidade. Se for em capitais, você precisa estar em um bairro comercial, que tenha muitos bancos, muitos comércios, muitos escritórios, para que você tenha pessoas para comprar de você. Se você for montar uma hamburgueria, uma pizzaria ou outro negócio que não dependa tanto do fluxo de pessoas, você precisa analisar outros aspectos, como a vizinhança, o poder aquisitivo daquele bairro ou a cidade, a segurança do lugar e o deslocamento que as pessoas precisam fazer para chegar até o seu restaurante. Se for um delivery, a necessidade é completamente diferente. Você vai precisar de pensar na logística, no deslocamento dos seus motoboys e principalmente no valor de aluguel. Independente do tipo de negócio que você vai montar, você precisa fazer uma análise dos seus concorrentes, verificar as condições do aluguel que você vai ter, as necessidades e a disponibilidade do estacionamento que você vai ter. Você precisa entender como funciona o esquema de sonorização naquele local onde você se encontra, entre outros fatores tão importantes do ponto de vendas. Então, preste bastante atenção e escolha com muita calma o seu ponto de vendas. Isso pode ser uma coisa que vai definir o sucesso do seu negócio. O terceiro fator indispensável para o sucesso do seu negócio é o conceito do seu restaurante. Aqui você precisa definir qual vai ser o estilo do serviço que você vai fazer. Por exemplo, você vai servir almoço, jantar ou os dois? Seu restaurante vai ser mais sofisticado ou ele vai ser mais popular? Qual vai ser o tipo do serviço que você vai atender? À la carte, self-service ou delivery? Ou qualquer outro tipo de serviço? Aqui você vai definir também o horário de funcionamento, a decoração, o mobiliário, a iluminação e, principalmente, qual é o público-alvo que você vai atender.
É importantíssimo você definir antes mesmo de abrir as portas se você quer um público A, B ou C. Além disso, você vai precisar entender se você quer famílias, casais jovens ou a melhor idade, por exemplo. Se você não fizer isso e simplesmente abrir as portas, você corre um certo risco das pessoas não entenderem o posicionamento do seu restaurante, o seu conceito e simplesmente pensarem que o seu restaurante não é para elas. Hoje em dia nós vivemos a era da experiência e para proporcionar uma experiência você precisa conhecer profundamente o seu público-alvo. Não dá para ficar dando tiro no escuro e ver o que você vai acertar. Hoje em dia a concorrência é altíssima nesse segmento, então é bala de prata, você escolhe o seu público e acerta em cheio no alvo. O quarto fator indispensável para o sucesso do seu negócio é o diferencial competitivo. Na minha opinião, toda empresa, todo restaurante, qualquer pessoa que quer montar um negócio precisa saber definir um diferencial competitivo. Afinal de contas, com tantos restaurantes na sua cidade, no seu bairro, qual é a necessidade de ter mais um? Nenhuma, a não ser que você tenha um diferencial competitivo. Ah, Marani, eu entendi, mas o que é esse tal de diferencial competitivo? Eu sempre falo muito isso nos meus vídeos e nas minhas palestras. Se você ainda nunca me viu falando sobre isso, eu te explico agora. Esse diferencial competitivo nada mais é do que você fazer o que o seu concorrente não consegue te copiar. Ou mesmo criar um produto ou serviço que resolve um problema específico que nenhum outro concorrente ainda resolveu. Deixa eu te dar um exemplo. Se você fizer uma análise da concorrência no seu bairro ou na sua cidade e verificar que ainda não existem restaurantes preparados para receber famílias com filhos pequenos, isso pode ser uma excelente oportunidade para que você monte um restaurante com espaço kids, com pratos pensados para as crianças e que você promova eventos para interação entre os pais e os filhos. Esse é sem dúvida nenhuma um grande diferencial competitivo. Por outro lado, se você quer montar um self-service e encontra uma oportunidade de servir comidas leves, com auxílio para quem tem intolerância a glúten, à lactose, e encontra um ponto de venda onde as pessoas realmente precisam disso e ainda não tem opções disponíveis, eu posso te garantir que dificilmente você vai ter problemas com a concorrência. Isso porque você realmente está resolvendo um problema do lugar e não resolveu montar um restaurante aleatoriamente. É bem provável que o seu negócio fique sempre lotado. O problema que eu vejo é que os empresários que querem montar um negócio acreditam que apenas o amor pela cozinha e a habilidade de cozinhar é que vão garantir o sucesso do restaurante. Verdadeiramente, não é isso. O quinto fator indispensável para o sucesso do seu negócio é a escolha e a elaboração do seu cardápio. É fundamental que você desenvolva um cardápio bastante atrativo e principalmente que esse cardápio atenda a todas as expectativas do seu público-alvo, tanto no aspecto visual quanto na variedade dos pratos que você vai colocar disponível no seu negócio. E também atente-se ao preço dos produtos e dos serviços. Eles têm que estar conectados com o público que você vai atender, com seu público-alvo. Se você vai montar um restaurante que é mais sofisticado, você precisa estar antenado no que esse público busca, quanto que esse público pode pagar, quais são as principais tendências para esse público, para esse setor, qual é a média de preço praticado pelos seus concorrentes para que você possa se posicionar. Se você vai montar algo mais popular, você precisa entender como vai aproveitar as estratégias de mercado para criar cardápios muito bem encaixados para esse público, para encontrar os insumos que são de qualidades e ao mesmo tempo que você não tenha que onerar demais os preços do cardápio. Já que o seu público é popular, ele não pode pagar tanto quanto um público mais sofisticado. O cardápio, então, deve ter opções exclusivas para que as pessoas lembrem de você e para que as pessoas criem uma conexão emocional com o seu restaurante. Ele deve seguir também a engenharia do cardápio, que é um conhecimento fundamental para aumentar a sua lucratividade e a sua produtividade no seu restaurante. Procure aqui no nosso canal que em alguma parte você vai encontrar um vídeo onde eu falo da engenharia do cardápio. Você vai aprender a fazer a engenharia do cardápio e, claro, vai lucrar muito mais e vai ter uma produtividade muito maior no seu negócio.
O sexto fator para ter sucesso é ter um capital de giro. Muitos empresários gastam demais em equipamentos, em reformas e se esquecem que nos primeiros meses você vai ter que ter dinheiro para manter o seu negócio. O ideal é que você tenha uma reserva para rodar por pelo menos 3 meses sem depender de nenhum faturamento no negócio. E você pode estar pensando, é loucura do Marani. É claro que eu vou ter um faturamento inicial. Por mais que você saiba que você vai ter sim um faturamento inicial, você vai precisar fazer um estoque mínimo, vai receber muitas vezes pagamentos em cartões de crédito, que tem um prazo para que você receba esse dinheiro. Assim como, se você vai trabalhar com delivery, você vai receber de empresas como o iFood, que não pagam no ato do recebimento junto ao cliente. E se você estiver contando com esse dinheiro, possivelmente vai precisar antecipar cartões, pagar empréstimos. Eu pessoalmente já vi vários negócios que poderiam ter tido sucesso passarem por grandes dificuldades financeiras e até quebrarem por falta de capital de giro. Então fique atento e não caia nessa armadilha. E agora o sétimo e último fator para que você tenha sucesso no seu restaurante. Você vai precisar contratar uma boa equipe. Sem uma boa equipe é muito difícil ter sucesso e reconhecimento. São as pessoas que trabalham com você que vão te ajudar a construir os resultados que você tanto espera. Então, faça um excelente trabalho de seleção de pessoas. Se possível, treine muito bem essas pessoas antes de abrir as portas. Encontre as pessoas certas para que você possa delegar parte do seu trabalho. Se você não fizer isso e ficar centralizando tudo em você, é bem provável que você fique apagando incêndios o tempo inteiro e não consiga ganhar dinheiro de verdade. Esses são apenas os 7 primeiros fatores que vão contribuir e muito para o sucesso do seu negócio. Não acabou aqui. Eu vou gravar a segunda parte com mais 7 fatores que vão contribuir para o sucesso do seu negócio. Nesse segundo vídeo, que também é imperdível, eu vou tratar do marketing e do plano de vendas que vão contribuir para que você comece faturando alto. Então não perca esse vídeo. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que isso tenha te ajudado bastante aí nas suas dúvidas. E se você acha que ajudou, dá um like aqui, assine o meu canal agora mesmo para que você receba todo o conteúdo em primeira mão. E deixe seu comentário para que eu converse com você e entenda quais são as suas maiores dúvidas e qual a parte desse vídeo que mais te ajudou. Eu te vejo no topo.